Coube ao apresentador Elter Duarte durante o telejornal o Jornal Nacional confirmar uma triste perda no Brasil. Um famoso que lutava contra um tumor cerebral, infelizmente, ele perdeu a vida. A gente vai trazer todos os detalhes para você, mas desde já, claro, mandar nossas mensagens de condolências para os familiares e amigos dessa personalidade. Antes eu sempre lembro o prazer. Eu sou o Fernando Borges. Esse aqui é o TV News no Ar. Não está inscrito aqui no canal? Fácil, rápido, se inscrever. Clique no famoso botão vermelho da inscrição. Ajuda muita gente a fazer o nosso trabalho. Minha gratidão. Que notícia triste, né? Durante o Jornal Nacional, foi confirmada a perda, né, dessa personalidade do mundo da política que estava lutando contra justamente um tumor no cérebro. E aí o apresentador Elton Duarte foi quem trouxe essas primeiras informações, porque aos 83 anos, como mostra essa matéria publicada pelo portal Agno Notícias de 1, morreu o ex-ministro da ciência, o Marco Antônio Halpe E de acordo com a família né, do Marco Antônio, ele acabou né, perdendo a vida por conta de uma insuficiência respiratória. Que foi causada justamente por esse tumor no cérebro que ele estava lutando. A gente manda, claro, nossas mensagens de sentimentos aos familiares e eu te encontro na próxima conexão.